Galera, a gente está esperando o lançamento de Nanatsu faz bastante tempo dessa terceira temporada. E o que a gente recebeu foi muito estranho. Várias névoas de censura, né? Objetos com os detalhes removidos e sangue branco. O que está acontecendo, Leitinho? Vamos conversar sobre isso e, claro, falar sobre o episódio também. Vamos lá. Peter aqui. Galera, eu sempre digo, né, que o melhor investimento que você pode fazer é em você mesmo. E dominar técnicas de desenho é uma habilidade extremamente importante em várias áreas de trabalho. O Enerd desenvolveu um curso de desenho que vai te ensinar a desenhar do zero qualquer personagem de anime do jeito que você quiser. Mesmo você que não sabe desenhar nem um círculo. Duvida? Então clica no link que tá no primeiro comentário aí e assiste uma aula grátis. Essa é a hora de começar a investir em você mesmo. Aqui no canal a gente adora Nanatsu no Taizai. Foi um anime que bombou no Netflix e que tinha muito conteúdo e qualidade. Não existe uma novidade que Nanatsu trouxe pro Shonen, mas tudo que tem de bom é muito bem feito, a verdade é essa. E agora a gente tá aqui na terceira temporada. Chegamos na terceira temporada. E bem, não foi uma boa introdução para uma temporada. Ontem eu assisti com a galera lá no Instagram. Aliás, se você não me segue no Instagram, o link tá na descrição para você me seguir lá. Por quê? Porque eu vou estar fazendo toda semana lives, ok? Assistindo os episódios de Nanatsu no Taizai e comentando antes de trazer aqui pro canal. Então o react é feito lá. Já tá avisado, hein? Mas voltando aqui para essa introdução da terceira temporada. Aparece quase todas as coisas que qualquer fã de anime odeia. E é isso que eu vou comentar e dar as minhas opiniões pra vocês que curtem anime. Só não esquece, galera, de deixar um joinha e a sua inscrição também. Tá me vendo aqui hoje? Prazer, eu sou o Pedro. Pode ver que tem uma galera que me conhece, rapaz. Eu sou das antigas aqui no YouTube, né? Eu sou jovem. Mas então, não esquece, hein? Joinha e inscrição com sininho. Obrigado, vamos lá. O anime começa com uma carroça cheia de humanos sendo levados lá como prisioneiros pelos demônios. Isso já abre a história da temporada, que já diz que sim, ainda existem demônios dominando alguns reinos fora de Liones. Mas o episódio começa jogando a primeira e mais pesada censura que o anime shonen pode receber. Censura de sangue. Pô, isso dói no coração, né? Que é apreciador de anime raiz daquela época, né? Cavaleiro Zodíaco, pô, que tinha sangue pra caramba, enfim. Dói um pouquinho. Pra você que não assistiu, se prepara. O sangue de Nanatsu no Taizai, Fúria dos Deuses, é branco. E não um branco qualquer, é cintilante. É um sangue que literalmente brilha na tela. Tchá, maravilha. Essa censura não aparece só nos humanos, né? Como na pessoa que tem a cabeça apertada por um dos demônios azuis. Mas os próprios demônios têm esse sangue branco brilhante. Tipo, na boa, cara, é um leite ninho fosforescente. Pô, eu acho que ninguém vai negar que esse foi o maior problema no episódio. Afinal, num anime onde constantemente cortam, explodem monstros, é normal ter sangue. Quem assiste esse anime, pô, não é possível, acho que até um bebezinho, sabe? Fulhou, sai vermelho, sai cozinha vermelha, agora tá saindo branco. Por exemplo, num anime onde não tem tantas cenas com sangue, tanto faz ter censura de sangue ou não. Mas num anime que em cada 5 minutos tem uma cena de sangue branco brilhante na tela, é estranho. E com certeza decepcionante, não é verdade? A gente tá acostumado com outros animes que começaram a ter censura e muita gente falou mal. E a gente não gosta. Até tipo, lembro que tinha uma galera falando de Dragon Ball, né? Por exemplo, que também pegou censura no sangue, virou leitinho. E era justamente a galera que gostava de Nanatsu. Falou, ah, tá vendo? Meu anime não tem sangue branco. E agora tem. E agora? Mas vamos lá. Ainda na cena da carroça aparecem os pecados capitais Meliodas e Ban pra salvar a galera, né? E como sempre, eles vencem brincando. Tá muito tranquilo pra eles, né, cara? E a cena seguinte é aquela introdução maneira que sempre tem nos inícios de Nanatsu. Com o narrador dizendo que, abre aspas, existem guerreiros capazes de impedir a ameaça. E logo depois tem aquele pequeno resumindo que rolou na temporada passada. Acho que vale a pena quem tá começando agora assistir esse resumo pra ficar, né? Porque às vezes passa tanto tempo que a gente acaba não lembrando o que aconteceu. Outra censura que vai ficar bem à mostra é a censura com as manchas, né? Que ficam na frente de alguma cena forte. Como a cena do Meliodas morto com os corações perfurados na temporada passada. Não é uma censura tão irritante quanto a do sangue branco, ok? Mas ainda assim, tipo, é meio besta, né? Pra quê? A gente assistiu a primeira e segunda temporada sem nenhum problema com sangue. Mas agora tiveram esse trabalho pra censurar, é um trabalho que acaba piorando as outras temporadas, quando a gente já tá acostumado. Mas diferente de qualquer outra coisa, a abertura dessa temporada tá nota 10. Música bacana, a animação tá show de bola, enfim, gostei pra caramba. Depois da abertura, a gente acaba acompanhando a vida das pessoas de Liones. Isso dá ligação ao período. Ao período que eu falei na análise do trailer, você lembra? O Periodo é um garoto que queria ser o Meliodas,
Por isso ele fica se chamando de Peliodas e dizendo que é o pecado do dragão. Por conta dos demônios que restaram, né, da batalha da segunda temporada estarem vivos, ainda tem muitas vilas dominadas pelos demônios. O Peliodas resolve se revoltar e lutar contra os demônios, mas é claro que ele não é forte o suficiente, e aí é onde aparecem os pecados capitais. Cara, foi legal. O Meliodas e o Man acabam com os demônios brincando. Só que existe um demônio de classificação nova aqui. O demônio laranja, que tem bem mais força física e resistência do que os vermelhos, cinzas ou azuis. E aí onde entra o pecado do leão Escanor. Essa foi, de longe, a melhor animação desse episódio, né? Esse momento. O Escanor musculoso descendo o machado e cortando aquele bicho no meio. Maneiro pra caramba. Mas, claro, o sangue branco atrapalhou um pouquinho, né? Você corta um cara e... inspira Nesquik do que não dá, né? Ainda assim foi maneiro. Outro demônio é o demônio prata, que a Merlin derrota usando a magia veneno do purgatório, que também é maneiro, né? Mas com sangue branco. Também tem a parte bacana pra caramba do Meliodas em destaque, usando um full counter nas magias dos demônios. E o Ban usando o Snatch num coração de demônio. Que adivinha sobre esse coração de demônio? Foi censurado também, rapaz. O coração do demônio tava na mão do Ban, parecia um buraco negro. Ah, e eu não falei sobre a cena do Zeldas, que tá atualmente sentado no trono de Camelot. Mas se o Zeldris está lá, onde é que está o Rei Arthur? Isso fica lá na frente. Mas o Zeldris lembra pra gente que os pecados venceram muitos mandamentos. Gala foi petrificada e Miracil sofreu muito dano na mão. Os dois na mão do Escanor. Grey Road foi capturado pela Merlin. Deriere e o Monspito sumiram depois de levarem lá um full counter do Meliodas. O Fraudrin foi morto pelo Meliodas, esse foi mesmo. E o Starossa virou um torresmo nas mãos do Escanor. Rapaz, o que que o Escanor fez com o Starossa, hein? Só que o Starossa saiu vivo da luta lá na segunda temporada e tava se regenerando numa câmara. Câmara. Bom, enfim. Não. Dá pra ver que tem uma censura lá, né? Mas, na boa, chega de apontar a censura. Apareceram uns flashbacks, né, sobre o Starossa no meio disso tudo lá, de quando ele lembra do Meliodas, né, como líder dos mandamentos, e quando a Elizabeth surgiu. Tudo vai fazer sentido mais tarde. E pra fechar, a gente tem a cena do Halsey sendo promovido pra comandante dos Cavaleiros Sagrados e o Rei Bartra falando pros pecados sobre uma visão, sobre o dia em que os pecados iriam se reunir outra vez. Disso, a gente finalmente volta pra cronologia do mangá. Agora a gente chegou no mangá mesmo, né? Nessa, deveria ser, desde o início. É onde a gente vai ver a Diane e o King, que foram se refugiar na Floresta das Fadas no fim da temporada passada. Já que o Meliodas morreu, o King resolveu se afastar e levar a Diane junto pra fornecer proteção na floresta. E é aqui onde o episódio acaba. Sinceramente, a animação não tá ruim, né? Tá longe da animação da primeira temporada, que tinha qualidade de filme, por sinal. Aliás, melhoraram as animações desse episódio se vocês compararem com os trailers. Então, mais uma vez, reclamar funcionou, não é verdade? Os caras com certeza estão escutando os fãs. Eles foram lá e corrigiram algumas animações. Mas de longe o problema é a censura. Só que existe um rumor, pelo menos nesse momento que o vídeo está sendo gravado, é um rumor, né? Esse rumor é que existem versões sem censura, ou seja, com sangue vermelho e sem os borrões na tela. Eu acho que é verdade. Afinal, é só descolorir o branco do sangue e tirar os borrões da frente. Então, se você não quer ficar rindo dessas cenas, pode ser que apareça essa versão na internet em pouco tempo. Eu não sei se é real, não vi. Por enquanto, é um rumor que até me deixou hypado. Eu quero muito ver essa versão. Aliás, se alguém souber, me passa aí que eu quero ver também. Porque vai ser bom, né, a gente poder fazer versão sem censura do que com censura. Nesse, muito obrigado. Não esquece, o link para sua aula grátis está aqui agora no primeiro comentário fixado. Você é fera, então se inscreve aqui. A sua inscrição tá levantando o hype dos animes. Os animes estão chegando, galera. Muita coisa nova chegando aqui pra gente. Então ativa o sininho porque você vai curtir. Muita análise, muita teoria chegando. Abraço, tamo junto. Fui!